Com uma média de 4.100 atendimentos a pacientes por dia e mais de 400 médicos que trabalham em período integral com dedicação exclusiva, é o hospital que mais atende casos de câncer pelo Sistema Único de Saúde SUS no Brasil, em 18 especialidades. Possui um complexo que realiza 1.200.000 atendimentos por ano. São 134 mil metros quadrados de área construída. E para ajudar na manutenção dessa importante instituição, o município de Campo Verde realiza, no próximo domingo, dia 26, um leilão e a Festa do Galeto. E aconteceu uma última reunião com os organizadores para definir detalhes do evento. Nós estamos acertando aí praticamente o que vai acontecer no dia do evento, que será dia 26, no domingo. Então, primeiramente, eu quero agradecer a Deus, quero agradecer mais uma vez ao povo de Campo Verde, que sempre tem apoiado aonde essa equipe chegou, e também toda a equipe que aqui está ajudando ao evento. Então eu quero agradecer mesmo de coração. E eu quero dizer que hoje acaba de resolver tudo, né, nessa última reunião, para nós aí atender melhor o povo de Campo Verde na nossa festa, que é uma festa domingo, que é em prol do Hospital de Câncer de Barretos. Não é uma batalha fácil, até porque vocês vão deixar o domingo de conforto de vocês para ir se doar, todos aqui, para o Hospital do Câncer de Barretos. É importante que as pessoas também saiam do conforto do seu lar e vá, seja comprando aí o galeto, ou até mesmo arrematando uma prenda. O importante é colaborar. Sim, mais uma vez eu gostaria de pedir ao povo de Campo Verde, não faça comida em casa não, é só um domingo. Venha aí para a grande festa. Um pouquinho que você for na festa e almoçar lá, você vai estar ajudando aí quem está precisando lá em Barretos. Então, e nós aqui, juntamente com todas as pessoas que estão nos ajudando, nós vamos passar o dia lá, vamos tirar um domingo aí para poder estar ajudando, né, realmente ao Hospital do Câncer de Barretos. E você que está nos ouvindo aí, venha. Porque se você não vier, a festa não vai estar boa. Porque quem faz a festa não sou eu. Quem faz a festa é você, povo de Campo Verde. Vamos falar do ano passado. Barretos atendeu, fizeram 311 atendimentos. O que quer dizer isso? Não é 311 pessoas. É porque quando a pessoa vai uma vez, volta várias vezes. Então, quer dizer que sempre Barretos está de braços abertos. Aqui, a gente não quer que realmente a pessoa adoeça, mas quando adoece, pode nos procurar, e Barretos está sempre de braços abertos, esperando, né, aquelas pessoas que de repente a gente caminha para lá. Então, por isso que estamos fazendo esse trabalho. Costumo falar que fizemos pouco, mas aquele pouco vai estar ajudando realmente quem está lá e quem precisa sair de Campo Verde para ser atendido embaixo. Eu creio que no Brasil é difícil encontrar um tratamento daquele. Eu digo por mim, porque eu saí daqui desenganado e graças a Deus eu estou sarado, porque eles falaram, você não tem mais nada da doença. Então, eu estou voltando lá só de acompanhamento. Se o senhor fosse depender de outras instituições, infelizmente, não estaria mais aqui. Barretos teve o atendimento que necessitava. Sim, é verdade pura. Se eu tivesse ficado aqui, eu não estava no meio de vocês aqui. Então, o senhor vê que esse trabalho de ir lá colaborar com as ações que vai ser feito no domingo, com essas ações serão feitas, é fundamental, então, para colaborar com o próprio município de Campo Verde? Com certeza absoluta. É muito fundamental. É muito bom. É uma coisa que as pessoas não devem deixar de fazer isso. Ajudar. Ajudar. Ajudar, porque eu agradeço a Deus e todas as pessoas que me ajudaram, porque um igual a você mesmo, já estão ajudando a nós. O importante é ajudar. É ajudar. Vamos ajudar quem está precisando, que tem muita gente precisando, né? Então a gente faz essa ação aí com os amigos, nós todo mundo junto, se empenhamos de fazer essa festa, e vamos pedir todos que querem matar um bezerro, ou dois, ou três, que venha na festa. Venha almoçar e remata aí uns bezerros aí, leva para sua fazenda, para o pasto, né? Que isso é muito bom e você está ajudando nós e ajudando quem está precisando lá em Barretos. Estamos aí unidos, todos juntos, para ajudar o Hospital do Câncer de Barretos. Eu quero convidar todos que puderem nos ajudar no domingo, dia 26, para participar. Isso é por uma causa especial. Então vamos lá, vamos ajudar um pouquinho de cada um, faz a diferença.